que certamente aí vai ser bastante atenção do mercado financeiro, que são as eleições. A gente tem falado bastante sobre a corrida eleitoral, mas a partir de hoje, então, oficialmente é que começa a disputa de verdade. Nesta terça-feira, então, a campanha eleitoral é oficialmente iniciada com a liberação das propagandas eleitorais na televisão, rádio, internet, passeatas e comícios. E nos próximos 47 dias teremos uma disputa bastante forte, principalmente entre Lula e Bolsonaro. Embora o mercado já conheça os dois candidatos e os feitos de cada um, é possível que os embates tragam alguma movimentação aí para a bolsa, principalmente quando saem pesquisas de intenção de voto. A última divulgada na noite desta segunda-feira pelo IPEC mostra Lula à frente com 44% das intenções de voto no primeiro turno e Bolsonaro aparece em segundo lugar com 32%. Ciro assiste à distância com 6% e Simone Tebet tem apenas 2% das intenções. No segundo turno, Lula teria 51% e Bolsonaro 35% das intenções de voto. A pesquisa foi feita com 2 mil eleitores e tem margem de erro de 2 pontos percentuais para mais ou para menos.